YouTube, seja bem-vindo aqui ao canal Chácara Justo. Hoje eu vou mostrar para você aqui um galo polonês cantando. Tá aí para você ver como ele canta bem bonito. Um casal aí bem bacana da raça polonesa. Esse aqui é o macho, né? Obviamente que está cantando. A fêmea, essa topetuda de cá. Nem dá para ver os olhos dela. Canta aí, vai lá, amigo. Tá aí pra você ver como ele canta bem bacana. A fêmea fica quietinha. Bem bonita. E o macho aí fica o tempo todo cantando pra ela. O casal aí da raça polonesa. Pra você tá vendo aí. Mostrando pra você ver aí como ele canta bem bacana. O galo polonês. Pra você ver aí. Aqui tem uma fêmea só pra ele, né? O bom é deixar pelo menos umas 3 fêmeas. Pra evitar ficar forçando apenas uma, né? Porque ele fica galando a todo momento aí. A fêmea tomando um banho de areia ali, olha só. O bichinho adora uma areia. O ideal para você estar forrando o seu viveiro aí, usar como cama, é a areia, melhor do que a serragem. A areia está sempre sequinha. Olha só como que gosta. Então tá aí, mostrando para você mais um vídeo aqui no canal Chácara Justo. Se você puder, inscreva-se no meu canal, deixe seu joinha. Em breve eu posto mais alguma novidade para você. Obrigado pela atenção e até o próximo.